E o sucesso marca o primeiro dia dos desfiles das escolas de samba do Grupo Especial aqui de São Paulo. E nem a chuva que caiu na madrugada atrapalhou a folia. Então vamos imediatamente conversar com o repórter Daniel Lian, ao vivo, que vai trazer as informações para a gente. Bom dia, Lian. Bom dia, Daniel. Bom dia a todos. Já estamos aqui na última escola, passando pela avenida, 50 minutos de desfile, exatamente da Gaviões da Fiel, que está sendo empurrada aqui pelas arquibancadas. Muitos torcedores da agremiação estão aqui nas arquibancadas. É a última escola a desfilar nesse primeiro dia de desfiles aqui no Sambódromo Paulistano, no Sambódromo Independente Tricolor, abrir o desfile na noite de ontem, e ela foi seguida por acadêmicos do Tatuapé, Barroca Zona Sul. Aliás, a Barroca Zona Sul teve grandes problemas porque enfrentou uma forte chuva. No entanto, os passistas não perderam ânimo e seguiram fortes dentro da avenida. Portanto, a Barroca Zona Sul enfrentou uma forte chuva. A Unidos de Vila Maria, depois Rosas de Ouro, Tom Maior, e agora está sendo a vez exatamente da Gaviões da Fiel. Inclusive, ainda há pouco conversamos com o ministro-chefe da Secretaria de Relações Institucionais, a Presidência da República, Alexandre Padilha, e ele está desfilando neste momento aqui na Gaviões da Fiel. No segundo dia de desfile, aí sim será a vez da Terceiro Milênio, que vai abrir a estrela do Terceiro Milênio, vai abrir o desfile no segundo dia. Depois, acadêmicos do Tucuruvi, teremos ainda a Mancha Verde, a campeã do Carnaval, a Império da Casa Verde, Mocidade Alegre, Águia de Ouro e, por fim, a Dragões da Real, que encerrará o segundo dia de desfiles. As arquibancadas têm um bom público por aqui. Nós voltamos com vocês. Tá certo, Daniel Lian fazendo um bom resumo desse primeiro dia de desfiles das escolas de samba de São Paulo. Daqui a pouco ele volta aqui na programação da Jovem Pan News. Depois de recuperado da Covid-19, o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, estreou no Sambódromo do AMB, abriu o Carnaval Paulista ao lado do prefeito Ricardo Nunes e outras autoridades. A Beatriz Manfredini traz os detalhes. O governador Tarcísio de Freitas estreou no Carnaval de São Paulo. Ele e o prefeito da capital, Ricardo Nunes, abriram a primeira noite de desfiles do grupo especial no Sambódromo do Anhembi, na zona norte da cidade. Os dois percorreram a passarela do samba. Das arquibancadas, algumas vaias e também aplausos aos políticos. Recém-recuperado da Covid-19, Tarcísio estava ao lado da esposa, Cristiane, e do vice, Felício Ramute. O governador disse que o Carnaval de São Paulo é o maior e melhor do Brasil. Alegria muito grande pela primeira vez atravessando uma passarela e muito feliz com a preparação que houve. É extremamente gratificante ver o Carnaval voltando, o Carnaval de rua voltando para São Paulo depois de 3 anos e agora tudo se concretizando com o desfile das escolas de samba aqui de São Paulo. Então, parabéns a todos que se empenharam aí na preparação, ao esforço da Prefeitura de São Paulo, do Governo do Estado de São Paulo, ao esforço, sobretudo, das escolas de samba de São Paulo, que com certeza vão fazer um grande espetáculo nesse que já é o melhor carnaval do Brasil. Acompanhado da primeira-dama, Regina, o prefeito Ricardo Nunes disse que o carnaval da cidade vai movimentar mais de 2 bilhões de reais neste ano. Segundo ele, o valor equivale à soma do que é gerado na festa no Sambódromo do Anhembi e os desfiles dos blocos de rua. A gente teve ainda o carnaval do ano passado, mas foi fora de época, com uma série de restrições. E esse ano a gente retomando praticamente 100%. Então eu não tenho dúvida nenhuma que a gente vai ter aqui o maior carnaval do Brasil, o melhor carnaval do Brasil, aqui no Sambódromo e nas ruas, com 15 milhões de foliões. Ricardo Nunes disse que há muito tempo os 35 mil ingressos disponíveis não esgotavam tão rapidamente. Ricardo Nunes e Tarcísio de Freitas acompanharam o início dos desfiles ao lado de outras autoridades aqui do Espaço Cidade, próximo à concentração da passarela do samba. O local é reservado para a prefeitura e também convidados.
secretária municipal de cultura, Aline Torres, disse que a abertura conjunta do carnaval com prefeitura e governo do estado demonstram a importância da festa para a economia da cidade. E ano passado foi em abril, né? Não tem gosto de carnaval de verdade. Esse ano tudo voltou ao normal, a gente está fazendo o carnaval no período certo e com muito mais fôlego. E acho que quando a gente tem esse desenho de tudo, de todos os ingressos vendidos com antecedência, é porque a sociedade também estava com saudade disso. Então, nada mais justo a prefeitura entregar para a população uma festa como essa. Semana passada, a gente teve no pré-carnaval da cidade 168 blocos desfilando na cidade inteira. Agora, no período do carnaval, é um pouco menor, mas não chega a ser pequeno. A gente tem 111 blocos rodando pela cidade e a gente tem desde blocos sertanejo, a rock, a samba, a axé, enfim, tem de um tudo um pouco. Eu acho que essa é a grande diferença do carnaval de rua da cidade de São Paulo, né? Essa diversidade tanto dos foliões, porque a gente tem todos os públicos, e como de quem está em cima do trio, que a gente traz artista do Brasil inteiro. A nossa rede hoteleira, na final de semana passada, ela estava já com mais de 50% de ocupação. Então, para um primeiro final de semana, isso é ótimo, super surpreende as nossas expectativas. E isso faz com que a gente teve um impacto de consumo na cidade muito grande. Marília Marton, secretária estadual de Cultura, está otimista com o carnaval e já projeta bons resultados para os próximos grandes eventos na cidade. A expectativa para a economia da cidade e do estado é boa também quando a gente faz uma festa como essa. Eu sei que está começando hoje, mas vocês têm algum número na cabeça do que pode trazer, de quantas pessoas, os hotéis estão cheios? Eu não tenho esse número para te dar, a gente pode perguntar e eu vou colar do meu colega do turismo, mas a gente sabe que o carnaval mobiliza muito dinheiro, né? Muitos negócios, né? Não é à toa que São Paulo é a capital da América Latina do turismo de negócio. E não é só porque é o turismo de negócio da festa do carnaval, mas a gente tem a Fórmula 1, a gente tem um monte de evento que acontece, a gente tem grandes espetáculos, produções nacionais que são feitas com o nosso apoio, né? Grandes musicais que são feitos com o nosso apoio. Então as pessoas precisam curtir e aproveitar tudo que a cidade e o estado podem fazer. E é óbvio, né? A nossa cultura, né? O carnaval é a nossa raiz. O estado também está recebendo muita gente com os bloquinhos, não só com o sambódromo, né? E o que a gente espera para esse ano, primeiro ano da senhora à frente da cultura, esse ano culturalmente aqui para o estado de São Paulo? O que a gente pode esperar? Há muita articulação para festivais espalhados. Ontem eu já estive com o pessoal da Parada Gay. Então, assim, a gente está articulando bastante coisa para trazer mais negócio, mais dinheiro e mais cultura para a nossa população. Em 2023, São Paulo tem 14 escolas desfilando no grupo especial e 511 blocos saindo pelas ruas da capital.